Tudo bem, deixa eu te perguntar então, você quer o produto, filho? Jesus, eu vou pegar um pouquinho mais. Que aí... Não, filho, é 450 reais, dólares, perdão. Pode levar que você vai gostar, filho. Agora amanhã, porque eu só tô com 172 aqui e duas chaves de um Retinic MK2. Tem um caixa eletrônico ali na frente, filho. Jesus, eu sou cego. Eu te levo, filho. Não, pai de Cristo, tá bem? Eu te levo. Pode vir aqui, filho. Eu vou levar você até o caixa. Vem até mim. Não, levanta-te e anda, filho. Tá bem, velho. Não, tá maluco. Tô negativo lá. A água acho que não vai tirar minha conta negativa, filho, não. Filho, é o único jeito de você andar pra frente, viu, filho? Tô vendo aqui que tua vida vai desgraçar a partir daqui a pouco. É melhor tomar mesmo, senão eu tô lascado, né? Pelo amor de Deus. Vamos lá, filho. Tô falando sério. Vamos lá, eu vou no caixa eletrônico com você. É 450 só. Barato, filho. Alguns centímetros depois... Nossa, tava tão bonitinho minha conta aqui, Jesus. Aí é foda. Olha, cheio de zero. Jesus, você tem 12 mil pra me emprestar aí, não? Pior que não, viu, filho? Eu já coloquei produto aí pra você, viu? Amém. Toma aqui. Tá na mão. Rapaz de eu, filho, lembre-se, não beba tudo de uma vez, viu? Recomendo também você ferver um pouco a água na chaleira aí, porque fazia tempo que eu não tomava banho. Ah, acredito, não. Mas pode ficar tranquilo, filho. Mas com herpes? Não, não tem, não. É que tinha uma moça. Oi, Jesus. Oi, filho, vai querer o produto também? Vou. Quanto é que tá mesmo? 450 dólares, filho. V2. Rapaz, lembre-se, você tomará apenas quando cometer pecado. Não tome tudo de uma vez, filho. Esse eu já fiz o pecado. Então mentalize ele e tome um gole. Recomendo ferver na chaleira antes. Fazia um tempinho que eu não tomava banho. Eita, porra. Filhos, eu tava vendo vocês de longe aqui e vi que vocês são pecadores, viu? Mas tipo assim, pra caralho, sabe? É muito pecado. Entendi. E pensando nisso, eu fundei uma empresa que se chama ABJ. Água do Banho de Jesus. Essa água, filho, a cada pecado que vocês cometerem, vocês tomam um golinho na tampinha desta água e será absolvido este pecado, filho. Tem 2 litros? É 500 ml só, filho, que eu tenho. Mas é pra dar pra você levar duas. Aí tu me quebra. Tem que comprar 4, é complicado. Então, é 450 cada garrafinha, filho. Mas 450. Você consegue benzer também, pra dar boa sorte? Claro, filho, sem problemas. Eu vou sacar, né? Eu tô precisando de benção, mano. Tá ruim hoje. O que aconteceu, filho? Caiu, né? Ah, tudo errado dando. Eu tô vendo, filho. É porque esse produto aqui vai te ajudar com isso, filho. Ah, me vê... É quanto? 450? Isso. Me vê 2 aí. Tá bem. Jesus, se tu não tivesse me vendido aquela água, você podia ter tomado agora. Oh, yeah. E não teria se machucado com seus pecados. É verdade, viu, filho? Falando nisso, pessoal, já que vocês estão aqui, eu tô vendendo um produto inovador, viu? De paraquedas e cair. Qual o produto? Água do banho? Mais ou menos, filho. É água do banho de Jesus. Isso, filha. Funciona da seguinte forma. Imagine só que você está lá assim e atropela uma senhora na rua, acidentalmente. Ou chuta um cachorro 3 vezes, acidentalmente. Tá. São 2 pecados aí que seriam muito sérios, viu? Cara, mas cada chute conta um pecado? Ah, com certeza, filho. Jesus, um pecado por chute. Eu sei um pecado que ele tá guardando maior. Que pecado? Tráfico de anão. Ah, mas daí não tem como, filho. O Big J sabe disso, filho? Big J sabe disso. Não é possível. Jesus foi. Jesus, fica com a gente. Eu tô aqui. Ele teve contato com o pai. Valeu demais, pivato. Relaxa, se morrer, volta daqui 3 dias. 3 dias é rolê, viu? Então, terminando de contar, se vocês fizerem 2 pecados, são 2 goles d'água que você tem que beber, 3 e assim por diante. É uma garrafinha de 500 ml que eu tô vendendo. Pode ser, vai ter que me vender um barril, então. Pode ser, filho. Vocês querem comprar? É 450 apenas.
Eu acho que eu vou queimar no inferno, viu? Não, filho, você é médico, filho. Você vai vir dar uma dessa, então. Eu vou pagar você com água de banho de Jesus, olha, viu, filha? Olha. É, então, é meio complicado. Não, eu tô vendo, filha. Eu tô vendo aqui que dá pra ver que você cometeu muito pecado. Na verdade, você tem que voltar um dinheiro pra mim, filha. 150. O quê? Peraí. Eu me divorcio por um... Olha, nossa, calma. Sabia que não pode divorciar, né, filha? Você me perdoou. Jamais. Do jornal? Por favor, falta R$150 pra 150 dólares pra você voltar pra mim, filha. Só pra ter certeza, mano. Olha aquela moça ali, já passou. Filha, divórcio, cancelamento só na igreja, filha. É pecado mortal, viu? Você não pode. Você me perdoou. Jamais. Agora tá pago. Obrigado, viu, filha? R$450 água, filha. Não deixa. Parece que eu já vi essa situação. Eu tô ajudando ela. Sai de um casamento. Tá. 450. Não, filho, é um gole. Você vai tomar inteira. Era pra você ter fervido antes. É água do banho de Jesus, filho. Deus do céu. Era pra você ter. Valeu demais, pivato. É isso. Que papo escroto que é esse, filhos? Perdão, Jesus. Bom, julgando pelo fato que vocês estão cometendo pecado, eu tenho um produto ideal para vocês. Desculpa pela fornicação. Não é fornicação. Mais tarde. É brincadeira do morto-vivo. Quem perde leva tapa na bunda. Não vou, não. Eu participo pra vocês comprarem o meu novo produto que tá no mercado, da ADJ. Que é isso? ADJ. Não, é ABJ, perdão, eu errei a sigla. Água de banho de Jesus, filho. Oh, que medo. Deixa eu explicar como que funciona. Eu sei que tava vocês são benta. Pecadores. É, melhor, filha, melhor. Vamos lá, filha, é sério agora. Deixa eu vender meu produto. Deixa eu pegar a caixa. Vai. Deixei aqui. Eu compro, se tiver. Abacaxizinho tá tendo? Um momento. Vamos lá, filha. É o seguinte, pensando que vocês têm muito pecado e vocês sempre pedem a absolvição dos mesmos para mim toda vez que me encontram, além de bênçãos Jesus, e outras coisas, Jesus, eu... Jesus, você... Filha, você vai pro inferno mesmo, você tá me interrompendo, filha, 15 vezes! Eu vou e vou tomar banho ainda. Não vou vender mais, não vou vender mais. Que queimem, viu? Que queimem. Olha, eu vou sair daqui, viu? Eu vou sair daqui. Eu tô preferindo ficar perto do Lulu do que ficar... Ó, oh, de verdade, viu? Nossa senhora. Desculpa, Jesus, o que foi? Nada, é que a mulher não para de falar, filho. É, não, ela fala bastante. Ela fala muito. Ela é conversadeira, né? Conversadeira demais, viu? E ela acha ruim que quando a gente fala junto, ela tem que falar tudo. É um problema, viu, filho? Jesus, o que tu tá vendendo, Jesus? Água de banho de Jesus, filho. Ué? É o seguinte... Eu observei você durante esses anos todos e vi a quantidade de pecados intermináveis, incontáveis, que não se cabem em uma palma, nem duas, nem 30 palmas de mão, filho. Pensando nisso, eu criei um produto inovador que se chama ABJ, Água de Banho de Jesus. Com esse produto, você vai ter uma garrafa de 500ml de água e cada pecado que cometer, você tomará uma tampinha de água. A cada tampinha, uma absolvição. A cada absolvição, um passo a caminho do céu, filho. Quanto que custa isso aí? $450. Poxa, filho, é sério que tua alma vale tão pouco? Jesus, 450 é tranquilo, filho. Caralho, Jesus. Tá dentro, tá dentro, viu? Me dá uma, vamos lá. Tio Core, você peca bastante, acho bom você comprar uma dessa. É, pequei muito, vou comprar uma. Sim. Palavra não é pecado, tio Core, sabia? Eu falei palavrão? Não fala pouco, né? Ui! É o seguinte, a cada pecado que você comete, você pede a absolvição toda vez que você dorme, que eu sei, filho, eu sei da sua vida. Uhum. Pois bem, com essa água, a cada tampinha, você absorve um pecado, filho. Não precisa beber água inteira. É, uns 55 doses, filho. Dá pro mês aí.
Quanto que é essa brincadeira? $450, filho. Vou pagar agora. Só pegar aqui no carro, só um momento. Seu policial, você não acredita. Cara, a gente tá fazendo mal. Cara, R$450 pra ele. Nossa, pro céu, mas... e ele reclamou ainda. Pro cara achar isso daí caro, o cara tá realmente complicado a situação. Né? Eu que tô comprando meu carro agora há pouco, tá de boa? Você viu, filho? Tá aí, filho, por favor, ferva antes, viu? Apesar de ser uma pessoa limpa. Apesar de eu ser uma pessoa limpa, a água não é tão limpa assim. Na água do rio ali embaixo. Ah, não, com certeza. Tá, mas. Uma tampinha por pecado. Não beba de uma vez, viu, filho? Ah, tá bom. A paz de eu. A paz dele, viu, seu? A paz dele. Sim. Uhum.